Oi pessoal, hoje eu vou gravar o vídeo do aspirador de pó da Barbie. Mas antes eu vou deixar um pouquinho para vocês deixarem seu like e inscrever para não perderem toda a diversão. Então vamos lá. Já se inscreveram? Deixe seu like? Então tá bom, vamos lá! Gente, agora eu vou mostrar o aspirador da Barbie. Ó, eu vou pôr ele de pertinho pra vocês verem, ó. Estão vendo, gente? Então é assim a caixa. Ele não tá como era antes, que eu já tinha aberto. Esse é o aspirador de pó. Ó, esse aqui é outro bico, tá? Esse aqui é o bico, tá? Gente, tem aqui no manual de instruções diz que tem um compartimento secreto. E é esse aqui, ó, gente, ó, tá? Quando comprar seu aspirador, já lembre a sua mãe. Então, aqui sai toda a sujeira, só que não é sujeira. Ele aspira só as bolinhas de isopor. Eu fiz uma bagunça aqui, gente, mas o aspirador ele limpa tudo, gente. Só que eu tenho que deixar aqui a caixinha, colocar aqui dentro do aspirador, ligar pra você fazer assim como um aspirador de verdade, tá? Vou pegar aqui as bolinhas. Então, vamos lá. Eu vou sujar bem um pouquinho aqui. Pra vocês verem, porque senão vai dar muito trabalho, tá? Eu sujo tudo só por vocês, gente. Gente, esse aspirador de pó é bem barulhento, mas o de verdade também é bem barulhento. Só que ele tem rodinha, gente, e ele eu só comprei na Google Loja. Então, gente, vamos lá, vamos ver se some todas essas bagunças aqui que eu fiz por vocês. Então, gente, ó, tá limpando tudo. Ó, esse caminho aqui rosa, dá pra ver as bolinhas entrando. Quem tá vendo esse vídeo e gosta de YouTube, mostra para seus pais comprarem. É só na Google Loja. Eles viram só essas bolinhas aqui, tá? Elas vêm no pacotinho. Vários produtos a mais dessa da loja, tem vingadores, tem muita coisa. Mas olha, deixou a parte azul que tá com bolinha, ó, limpinha. Gente, ó, aqui atrás, ó, aqui vai toda a bolinha, ó. E agora eu vou terminar de guardar. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Então, tchau. Beijão pra todos vocês e tchau, tchau. Até o próximo.